Bom, por imagens agora aqui no Jornal da Manhã, repórter Thiago Muniz, nas suas de São Paulo. Tiago, você está na região da Cracolândia, é isso? Bom dia. Exatamente, Thiago Reis. Bom dia, bom dia a todos. Eu falo exatamente da Praça Júlio Prestes, bem perto da Alameda Cleveland. Nós estamos aqui porque ontem nós tivemos durante uma ação de zeladoria da Prefeitura de São Paulo um confronto. Houve a forte presença da Guarda Civil Metropolitana por aqui. De acordo com a Prefeitura, a GCM apoiava uma ação de zeladoria de rotina e no momento em que foi solicitada a retirada de barracas das calçadas, Algumas pessoas que estavam no local colocaram fogo nos materiais. Isso é o que foi dito pela prefeitura para a gente. O que é fato também é que houve uma confusão aqui pelas ruas próximas, a própria Avenida Rio Branco, a Duque de Caxias. Houve o registro até de saques a alguns estabelecimentos comerciais. Nós estamos na Praça Júlio Prestes, a Alameda Cleveland. A praça, praça que fica bem na frente da Estação Júlio Prestes, nesse momento está vazia. Antes ela tinha a presença de dependentes químicos muito forte. Esses dependentes químicos foram para a Rua Elvécia em dois outros pontos. Um bem perto aqui da própria Praça Júlio Prestes, só que um pouco mais para trás e o outro ponto em que eles estão é bem próximo ao que nós convencionamos chamar aí de Antiga Cracolândia. Eles voltaram para o local em que estavam aglomerados. Em maio não estão fechando completamente a Rua, mas a rua está parcialmente fechada. Vale também dizer o seguinte: nós temos aqui na manhã de hoje uma presença muito forte da Guarda Civil Metropolitana. Eles estão neste momento agrupados com é, mais de uma dezena de viaturas 15 viaturas da GCM, homens com escudos, capacetes, é, fortemente preparados aí, porque. De acordo com o que a Guarda Civil Metropolitana nos informou por aqui, haverá uma nova ação de zeladoria justamente até para desobstruir as ruas que estão fechadas por lá. Em virtude do que aconteceu ontem, nós temos essa presença reforçada das equipes de segurança por aqui, da Guarda Civil Metropolitana e também da prefeitura, ou melhor, da Polícia Militar. Então, o cenário aqui na Praça Júlio Prestes propriamente dita, ele é tranquilo, a Ainda que com essa forte presença das equipes de segurança. A GCM, a, os representantes da GCM que estão por aqui, nos informaram que agora, daqui a uma meia hora, eles devem tentar fazer esse convencimento, junto com as equipes de assistência, aos dependentes químicos que deixem que esta ação de zeladoria aconteça, essa ação de limpeza. Só que a gente percebe que há uma, uma certa tensão, até pela forte presença das equipes de segurança por aqui. Esta é a situação na região central de São Paulo de onde nós voltamos para os estúdios. Professor Vila. É, e esse vai ser um trabalho que vai durar anos e anos. Não se resolve o problema da em numa semana e um mês. Vai encontrar resistência, vai encontrar resistência daqueles que estão dizendo que é, tá vendo higienismo, né, social, tá? Eu já até sei quem vai escrever isso, né? Não tem nenhum problema. Tem de continuar. É uma coisa complicada. Tem a, todos os trabalhos de limpeza da cidade. Tem de ter a presença da Guarda Civil Metropolitana. Isso vai voltar a ocorrer. É um trabalho longo, difícil. Né? Outras grandes capitais do mundo acabaram com as suas cracolândias. Não é um fenômeno só brasileiro ou de São Paulo. É uma questão mundial. Enfrentaram o problema e é assim que tem de ser. Não dava para continuar, como até recentemente, de dizer que o problema não existe. Ou. Fingir, deixa lá, é ali na Dino Bueno, ninguém se importa, etc, tal, né? E o tempo vai passando, tal. Ou a bolsa craque como tinha feito o Jaiminho. No... Então a questão tem de enfrentar e vai demorar. E é um trabalho conjunto, Estado, Prefeitura, né? E, e, é, e é um trabalho de também de convencimento dos, dos viciados, lá, dos é, combater o crime organizado, garantir a livre circulação dos pedestres e dos carros etc e o comércio que é essencial veja que o Tiago deu uma notícia de passagem é, dizendo que teve saques ontem em alguns comércios isso é visto como natural nós estamos num momento da história do Brasil que coisas que antigamente chamariam uma enorme atenção é visto como natural então ontem é ação da GCM, ou seja, da Guarda Civil Metropolitana, eles teriam saqueado alguns estabelecimentos comerciais. Eu não sei quais nem quantos tal, mas não importa, pode ser um. É um verdadeiro absurdo. Nós vivemos na selva.